O profeta fugitivo saiu do Império e agora está indo para... Ele passou pela terra dos Rus. Eu não consigo deixar de achar que ele está me provocando, esperando até que eu esteja a um dia de distância antes de prosseguir. Eu não voltarei para casa antes do inverno, como esperava. Parei em um pequeno vilarejo às margens de um límpido lago chamado Svitloyar. O profeta passou por aqui e agora os aldeões se recusam a me receber. Eu dormi às margens do lago, onde um jovem que carregava uma imagem rústica do profeta tentou me matar enquanto eu dormia. Fiz dele um exemplo, e agora o povo me olha com ódio, cospe em mim quando eu passo. Preciso ser rápido. A doença dele se espalha. Merda, isso vai ser bem gelado. Uma ponta de flecha entalhada em urso. Parece ter origem mongol. Essa era uma flecha sonora.
Os arqueiros mongóis disparavam essas contra os inimigos para assustá-los e desnorteá-los. Uma paisa, uma espécie de passaporte. O dono disso tinha autoridade para falar pelo Império Mongol. Está escrito: pelo poder do paraíso eterno, uma ordem do imperador. Aquele que não demonstrar respeito será culpado de uma ofensa.